Olá, você está no XP com uma questão de linguagens e com Cláudia Fumei para fazê-la rapidinho. Vamos lá? Você tem aqui um verbo no infinitivo, olha, ao discorrer, então vá até a vírgula. Ao discorrer sobre a festa de São João e a quadrilha como manifestações da cultura corporal. Entenda o que está aí antes de passar adiante. Festa de São João e quadrilha, manifestações da cultura corporal. Tá, então eu estou falando da festa de São João e da quadrilha, não como fogueira, bandeirola, não como milho assado, mas como a manifestação da cultura corporal, né? Então a gente vai trabalhar ali, vai pensar ali na quadrilha como a dança, né? A gente vai trabalhar ali com a ideia da dança da quadrilha. E essa manifestação corporal, o que acontece? Ela vai focar aqui, ó, com a gente o que o comando quer. O texto privilegia a descrição de simples. Agora a gente vai olhar para a manifestação corporal e vai ver o que o texto vai descrever. É dia de festa na roça, fogueira posicionada, caipiras arrumados, barraquinhas com quitutes suculentos e bandeirinhas de todas as cores enfeitando o salão. Então já me deram aqui o panorama, né? É festa na roça, tem bandeirola, tem fogueira, né? Tem as barraquinhas com quitutes, tá tudo ali organizadinho. Mas o ponto mais esperado de toda a festa é sempre a quadrilha. Pronto, já entendi, tá aqui, ó, a questão da manifestação da cultura corporal, a quadrilha, embalada por música típica e linguajar próprio. Então, nós temos a questão aí da música e do linguajar. Anarrié, alavantu, balancê de damas e outros tantos termos agitados pelo puxador da quadrilha deixam a festa de São João comemorada em todo o Brasil ainda mais completa. Então, aqui é o contexto da festa e aqui a gente tem um enfoque na quadrilha, tá? É só isso. Embora os festejos juninos sejam uma herança da colonização portuguesa no Brasil, grande parte das tradições da quadrilha tem origem francesa e muita gente dança sem saber. As influências estrangeiras são muitas nas festas dos 3 santos do mês de junho. Santo Antônio no dia 13 e São Pedro no dia 29 completam o grupo. O changé de damas, changé nada mais é do que a troca de damas na dança do francês changé. O alavantu, quando os casais se aproximam e se cumprimentam, também é francês e vem de anvantu, tá? Assim também acontece com o balancê, que também vem de bailar em francês. Então aqui está a linguagem, né? A gente está vendo que a linguagem daquilo que os casais fazem quando estão dançando. Então você já sabe, o texto privilegia a descrição de quê? Letra A, movimentos realizados durante a coreografia na dança. Quais são os movimentos? Changé, alavantu e anarrié, tá? Aqui, balancê, tá? E o anarrié tá lá em cima. Acho que é essa, né? Acha? Então jogue fora as outras 4. A letra B, por exemplo, personagens presentes nos festejos de São João. Ninguém falou sobre isso. Ninguém falou sobre a noiva, nem sobre a rainha do milho. Joga fora. Vestimentas utilizadas pelos participantes. Ninguém falou que quando a gente vai para uma quadrilha, a calça jeans tem remendos. Que a camisa é xadrez. Não tem nada disso, tá? Que a roupa da quadrilha, as meninas não tem essa parte de vestimenta, pode jogar fora. Ritmos existentes na dança da quadrilha, não se falou em ritmos, pode jogar fora. Folguedos constituintes do evento, não se falou sobre folguedos, ou seja, nós confirmamos aqui que são os movimentos da dança, anarrié, changé, alavantu e balancê, letra A. Agora só dançando uma quadrilha, né? Vamos lá?